Boa tarde, meus amigos do canal Campeiros Adventure. Estamos aqui. Boa tarde, galerinha. Alex, quem está falando, Isabela. Nós estamos agora dia 28, 29 hoje? 29 de dezembro. Queríamos ter uma experiência no camping com os nossos filhos, né? Então é uma experiência nova que nós estamos arquitetando, né? Pelos preços, está um pouco abusivos, digamos assim, e pacotes sobre os campings. Resolvemos ir para um terreno que nós temos aqui no interiorzinho de São Paulo, próximo a Sorocaba. Vamos armar nossa barraca lá e ver o comportamento dos meninos, como eles vão se adaptar, né, Isa? Sim. Porque teremos vários acampamentos aí, já temos um planejamento para 2024 e queremos que eles nos acompanhem desde pequenos já, ensinando eles a ser campeiros adventure. Então fique conosco aí, venha nos acompanhar, deixe o seu like, considere compartilhar esse vídeo, se inscrever, e que é possível, né, acampar com as crianças. Nós queremos ver, né, Isa, se realmente é viável nós estar levando ele para um acampamento nessa idade que eles têm. Mas fique conosco aí, vai ser uma aventura divertida, esperamos, né, Isa? Esperamos que sim, que tudo ocorra bem, tudo conforme planejado. Não esquecemos o repelente, não esquecemos o que mais? Remedinho. Remedinho e vamos que vamos. Campeiros Adventure na veia desde pequeno. Bora! Se eu consigo mostrar para vocês aqui o pôr do sol, olha o espetáculo que é, parece até que é fogueira, né? Bem alaranjado, muito lindo. Estamos aproveitando também esse entardecer, fazendo aqui, ó, uma fogueirinha, e nessa fogueirinha fazendo aqui, colocando uns milhos para cozinhar. Top demais, ventando bastante. Thank you.
Dá um bom dia para os nossos amigos aí. Dá um bom dia. Cadê você? Cadê? Cadê você, papai? Tá sério hoje? Tá nada. Cadê o outro? Cadê o outro? Bom dia, papai. Bom dia. E vocês estão bem? Tamo aí. Mais uma noite. Graças a Deus, uma noite de sucesso. Sono. Os menininhos acordaram algumas vezes. Mas menos que em casa. Em casa eles acordam mais. Aqui já acordaram um pouquinho menos. Né, papai? Vamos ver o que nos espera aí para o dia de hoje. Né, Matias? Minha papai! Campeiros Adventure! Vamos lá, acampando com as crianças numa nova configuração.